esfumaço. Passo o trago na bola de um vai. E um sapo, senão não volta mais. Pega a seda no seu bolso de trás. E o senhor pega a bola e não desola mais. E o papo é e a rua nunca é. Eu precisava de alguém para me telefonar, principal. Linha do Chequerê? Thank you.